Olha a tela lá. Olha ela lá. Olha a tela lá. Tela lá. Olha a tela lá. Olha a tela lá. Avó, vai chover. Se não caio. Alguém já caiu aí, é? Olha que fez coisa. Ai, o urso, mãe. Olha que você tava no urso, menino. Aquilo não é um urso. Não. Ela tem que enfiar, ué. Tá lá atrás. Vem logo. Caramba. Vem, mãe. Vem, mãe. Cadê ela? Não sei, tá indo na ladeira. Caraca. Nós perdemos. Nós perdemos. É mesmo. Cadê ela? Tá ali. Agora bora. Deixa elas, mãe. Parece é, que... deixa ela. Espera, como é que eu vou embora? Essa... Não tem jeito pra ir embora, não. É só a gente voltar aqui. Calma aí, ela não tá vindo, não. Olha, olha ela ali. Olha ela ali. Não, urso não. Aqui, ó. Olha a cela ali. Puxa. Para minha avó, mãe. Você sabe que ela veio. Eu tô cansada, Guilherme. Ela veio e me esqueceu disso. Vou esperar ela. Tá, eu consigo. Olha aqui. Eu estou vindo lá atrás, olha aqui. Tá ali. Avó, a gente para um pouquinho. Avó, a gente para um pouco. Tá não. Mãe, vou preparar aqui.